Baby, girl, you're so damn fine. Don't wanna know if I can get out of my mind. Parece criança de pedir, esperando bala. O que vocês estão esperando? Mano, dá logo o negócio aí. Caralho, vocês querem o quê, pai? Caralho, mano. Eu que vou montar, né? Vocês não vão olhar o bagulho. Aê, mano. É assim que eu gosto mesmo. O segredo aqui não pode ser revelado, né, pai? É quando lança do bom, como que é? Dá uma baforada, passa pro outro. Olha lá. Olha lá, só passa. Esse é o mais viciado em lança. Olha lá, ó. Bebe, neném. Olha lá. Não para. Não para, olha lá. Esse é o cara que segura lança até a morte, velho. Olha lá. E aí? Vai. Sem rolão, hein? Dá uma de você. Ah, eu não, já tomei um. Quer que eu tome de novo? Perfeito, já. Morou, vou tomar outro então. Tá treinando com nós aí novamente, aí, ó. Jerry Smith. Tá na pegada, olha lá. Ó, vai, treinando perna. Parceiro dele gravando aí pro Instagram dele. Opa, quase cai. Eu treinei de perna aí, pai. Tá rendendo? Pesado? Você morre, viu, mano? Tá mais legal pra caralho, né? E aí, pai? Fala de novo aí. Pô, você faz a barba todo dia, mano? Faço não, mano. Todo dia bem feito o bagulho, velho? É, dá trabalho, hein? Como é que foi o dia hoje? Correria ou de suave? Foi correria, como sempre. E acordei como? Vai lá, já acordou na pegada. Dolorido pra caramba. Sério mesmo? Foi bom ontem. Foi bom e hoje vai ser melhor ainda. Quero ver se acordar amanhã, velho. Vixe, Maria do céu. Sua vez não, pai? Agora? Já tá disfarçando aí? Hoje eu treinei de perna aí, treino de quadríceps. Bora pra cima. Só o minha DK aí, 24 horas pra nós, a hora que é meia-noite e meia. E nós na correria do treino, os parceiros. E que os caras tá treinando aí, velho? Morto. Tá tomando, né, filho da puta? O que você tá tomando? Deu? Whey, creatina. É a piroca. Esse cara tudo... Os caras falaram que você é, você é o rei do pré-treino, velho. Você vai ter que tomar um pré-treino feito por mim, velho. Bora, demorou. Quero ver. Qual que foi a última vez que ele tomou de pré-treino, mano? Ele misturou tudo? Tomou 8 doses de pré-treino. Foi duas marcas, né? É combo. 4 de cada. É combo. Foi 10 doses de creatina. Mas você toma pré-treino dos amador, mano. Do Japinha lá. Que... Não manja nada. Não manja nada, pai. Quero ver tomar o meu. No próximo treino você próximo vai tomar o meu. Treino é nós, então. Demorou. É, nós. Finalizaram já o treino? Acabou. Vai comer um pós-treino aí? Tem Mac? Não, Mac não, pai. Pode ser hoje, né? Hoje eu vou fazer despedida. Partiu? Bora. Ei, vai competir não? Vamos subir junto com você. Vai mesmo? Vamos. Se eu subir, você vai? Lógico. É o rei do. É, vai subir pra Alemanha quando? Categoria dos AK-47 lá. Vai pra Alemanha quando? Domingo, se tudo der certo. Domingo. Porra, quantos dias lá? Canal da Alemanha até final de março. Dá o quê? Um mês? Quase um mês. Um mês sem comer ninguém, né? Tô namorando, pô. Caralho! Só porque a mina tá vendo os vídeos. Só porque a mina tá vendo o vídeo, caralho. A mina tá vendo o vídeo e ele falou, ah, tô namorando agora, meteu o louco. Ele tá namorando? É, mentira, mete o louco. Só porque a mina vai ver o vídeo, caralho. Que mina? Sei lá. Fazendo um treinozinho de agachamento aí, ó. E tá tranquilo, pai. O bichão parece que já treina já mocota. Acabamos de gravar o MC Bin Laden aí. Ih, pai, o que você achou dele? Você só vê ele em música, moleque da hora? É. Humilde? Claro. Gente boa? Muito. E aí, você gostou do médico lá? Ele deu aula. Deu uma aula, né, pai? E a gente deu risada pra caralho lá. É isso aí, galera. Acabamos de gravar mais um quadro aí. Possivelmente esse vídeo vocês já viram, né? Foi o vídeo do Bin Laden no médico, no doutor. O doutor deu uma aula. Vídeozinho foda. Olha o Q3 aí, pai. Carrezinho zica esse Q3, hein? Então tô indo pra casa, correria, vou pra faculdade e depois partiu o treino. Caraca, Felas. Pega a visão do trânsito, velho. Puta que pariu, mano. Hoje eu peguei meu protocolo de... Desde ontem, né? Eu tô com meu protocolo de... Do que vai ser feito pra competição, né, cara? E hoje eu parei pra pensar esses projetos todos aí dos patrocínios. Vou dizer que não vai ser possível competir, velho. Não dá pra fazer o que tem que ser feito aqui no protocolo e ficar gravando vídeo pra 5 canal, editando vídeo. E porque no protocolo tá mais ou menos assim, ó. 40 minutos de cardio jejum. É, muda de jejum intermitente pra dieta comível, pra comer de 3 em 3 horas, de 2 em 2 horas, mais ou menos assim. E eu não consigo ficar, pô, que nem hoje eu saí no jejum, né? Já fui direto pra gravação. Acordei e já fui direto. Programei porque eu dormi tarde. Tava, inclusive, gravando pro outro canal ontem à noite. E agora eu gravei o Bin Laden. Tô voltando pra casa. Já é quase o horário de ir na faculdade. Não vai dar nem tempo de eu fazer refeição direito. 5 horas, minhas aulas começam às 7. Como é que eu vou fazer tudo isso? Ainda fazer um cardio pós-treino. Meia hora de cardio pós-treino. Meia hora de cardio... Nossa, não dá. Sinceramente, não dá. Ou o cara vive de uma coisa ou compete, velho. Não dá pra fazer os dois, não, velho. Tô mandando a realidade, véio. Essa é a minha realidade. Se o cara falar que compete e faz tudo que eu faço, mano, difícil, velho. Tô quase presente em 5 canais aí. Tenho compromisso com faculdade também.
E fora esse trânsito diário que eu pego, né? Todo mundo que me acompanha vê que eu fico mais ou menos todos os dias, vai, uma hora pra ir, uma hora pra voltar. Então 2 horas do trânsito por dia aqui nessa porra. Então eu vou... Não é que eu vou desistir, né? Eu vou dar um tempo, organizar minha vida e ver o que, que eu posso fazer, velho. Porque tá foda. Isso é um desabafo, fellas. Depois de muita correria, fellas, saí correndo de casa, cheguei atrasado, ao som. Eu tenho que entrar na faculdade 7 horas, tô chegando 1h30 atrasada. Tá aqui, ó, e a galera tá aqui no bar, velho. Pega a visão. Só no fluxo aqui. Não sei se foi a prefeitura, né? Mas parece que tirou as luzes, né, lá, ó. Se você reparar, não tá sem luz aqui. E isso aí é pra, sei lá, pra poucas pessoas virem aqui, ficar mais perigoso, não sei qual que é a ideia. Então eu tô chegando na faculdade, minhas amigas estão fazendo trabalho lá, colocou meu nome. Ainda bem que hoje é trabalho, então é tranquilo, não é matéria nova. Hoje a matéria é um pouco difícil, hoje é sistema endócrino, digestório endócrino, pesado demais. O que eu falo, amigas? Que minha sala só tem mulher, velho. Só tem mulher, velho. Então elas estão adiantando lá pra nós, eu tô chegando, ainda bem que não foi matéria nova. Chegar lá, agradecer elas da melhor forma possível, aquele abraço, aquele beijo, aquele cheiro e tamo junto, cheguei. Tô mais tranquilo aqui, fiz uma refeição aqui, já tô na faculdade. Que nem eu havia falado, falei que tava difícil, que eu talvez não iria competir. Acho que eu vou só prolongar essa data aí, mas não vou desistir não, velho. Tava pensando, fiquei pensando aqui. Que todos os projetos da minha vida que eu iniciei, eu parei, assim, projetos legais. Tipo, na escola, mano. Chegava segundo bimestre, eu sempre falava, eu estudava. Quarto bimestre era aquela decepção, não tinha estudado porra nenhuma. Começou no ensino médio, velho. E provavelmente as suas desilusões começam no seu ensino médio, mano. A hora que você desiste de estudar pra uma prova, velho. Você fala, ah, mano, eu tô fudido em física mesmo, quero que se foda, eu vou pro conselho. E eu fiz isso no meu ensino médio inteiro, velho. Chegava física, mano. Ah, que se foda, eu vou passar mesmo. Mas eu não vou fazer isso com essa competição, não, mano. Vou colocar tudo que eu tenho em mente, todas as forças, concentrar nisso, velho. Conto com vocês, mano. Espero que... Por isso que é um diário, né, mano? Eu acho que o meu canal é um diário, né? Tudo que eu penso, eu acabo gravando, postando e espero que vocês me entendam, velho. Olha como tá o fluxo aqui, velho. A loucura. Tamo aqui no fluxo, tamo aqui na facu. Olha os caras shapeados aí, velho. Você treina pra ir no fluxo, cara? Olha lá. Lógico, mano. Que as meninas, né? Olha lá, tá no shape, caralho. Você já passou algum preconceito na facu já? Já, mano. As meninas olham meio tortas, fala aí. Olha, mano. Tem menina que não gosta, né, mano? Tem menina que fica de respeito. Respeita o caralho, fala pra ela. É, se foda, mano. Eu quero, eu sou feliz assim. É, já era, falou a ideia. Tamo aqui dando só na Grifos, é nóis, pai. Tamo junto. Galera, hoje o dia foi muito produtivo. Eu fiquei o dia inteiro gravando pro canal da Dragon. O dia inteiro, literalmente. Hoje eu fui encobrir o quadro, né? Tá ligado? Tá ligado? É um quadro de um parceiro que eu achei no quadro treinando com o seguidor na rua. E a galera da Dragon, a galera que segue. Porque querendo ou não, não é eu que patrocino alguém. Não é o dono da Dragon que patrocina alguém. São os seguidores, velho. Então os seguidores abraçou, tá ligado? E a gente acabou apadrinhando ele. A gente vai fazer ele competir. Hoje eu mandei um treinão com ele de peito. Hoje eu cobri o dia a dia dele. A gente foi, andou de caminhão. Tal, tá tudo no meu Instagram, se você não acompanha, corre lá. E vai também, vai sair no canal da Drago agora. Então, tô chegando aqui, fazer meu weizão. Partiu. O que você acha das pessoas que cursam nutrição e comem isso besteira? Isso é uma das besteiras. Ó. Isso é uma das besteiras. Não, e ela falou que vai pra onde hoje? Pro Pira? Não, ainda vai pro baile. Não, hoje é... pro baile, amanhã é baile. Não é baile não, qual que era? Elipa? Elipa, acho que é Elipa, né? É 17. De onde você vai hoje? Pode comer em paz na faculdade. Qual deles? Não, pergunta o que ela trouxe. Pergunta o que ela trouxe na mochila dela. O que você ela trouxe? Tira a sua mochila. Ela tem vodka mesmo? Vodka? Qual marca? As Cove. As caralho, essa. Aqueles vinhos, mano. Manja que fica todo manchado aqui, louco. Tatuado, pentinho do vale. Posso comer em paz? Pode comer em paz. A gente se fudendo aqui, ó. A marmitinha. Aqui, pá. Carteira toda fodida, ainda faço questão de levar multa hoje. Hoje eu levei multa pelo fato que eu saí correndo de casa hoje. Fui gravar pau desde manhã. Cheguei em casa, nem reparei que hoje é sexta-feira, hoje é dia de rodízio. Em São Paulo, placas com final 9-0 não rodam, né? Então tomei no cu hoje. Levei a multinha do pai, minha carta tá toda enrolada, toda fodida. Se eu levar em quadro, vou preso. Fico um ano preso, tô fodido, caralho. Não, mas eu tô fodido. Se eu levar em quadro, tô lascado. A carteira aí do pai tá devagar, tô no advogado, tô no processo. Tô tentando regularizar a carta, mas tá difícil em São Paulo, esses radar de 40 por hora, velho. Passo 47, leva um outro, nossa. Levei uma moto também pro farol, correria total. Acho que eu vou viver de Uber, velho. Tipo assim, ficar no Uber e só andar de Uber. Então hoje é sexta-feira, tô indo pra casa
tenho necessariamente que fazer cardio. Amanhã tenho voo, 9 horas da manhã, vou em sentido a Porto Alegre. Necessariamente vou ter que acordar um pouquinho mais cedo e fazer um cardio de jejum pra partir pra Porto Alegre e tumultuar tudo. Então é isso. Vamos pra casa. Hoje todo mundo indo pro baile, todo mundo indo pro fluxo. Nós vamos pra casa fazer um cardiozinho em casa, porque nós temos a esteninha dos deuses, parte 1. Isso aí, galera. Tamo indo sentido Porto Alegre. Tô pegando voo daqui a pouquinho. 7 horas da manhã, já tô na ativa. Hoje vai ser bem corrido. Eu vou e volto ao mesmo dia. Tamo aqui no nosso Uber terminal. É a Avianca, mãe. Vou perguntar aí pra galera. Só vendo o painel ali. Então estamos aqui no aeroporto internacional de Guarulhos. Fica bem próximo de casa. Aeroporto Zica, tranquilo. Sempre, todas as viagens aí sempre dando certo. Tomara que dê em todas, né, mãe? Que não aconteça nada. E portão é Avianca. É na outra. Passa pra esquerda, Uber. O Uber aí tá cheipado. Abração dele aí. Camisa de R$6,90, né, mãe? Como sempre. Honrando aí a classe dos shapeados que não precisa comprar roupa cara pra tumultuar no rolê, né, mãe? Nossa. Tá lotado, né? A galera tá viajando, sabadão, a galera gosta de viajar, né, mãe? Chega shapeado nos rolês. E aí, fellas, acabei de finalizar um treinozinho, gravei pro canal da BR. O que você é confundido com quem na rua? Felipe cara, Franco, velho? Felipe Franco, Léo Stronda, assim. O pessoal até me confundiu com o Capitão América uma vez. Que sério, eu tava não? Andando assim. Quanto tempo de treino? Cara, 3 semanas, cara. 3? É dieta flexível, cara. Aqui, ó. Eu treino tudo. Isso é 25 horas por dia que eu treino, assim, na academia. Mas, cara, básico. Tem quantos anos? Eu tenho 13, cara. 13? Sim. 13 mesmo. Ó, vou fazer uma pergunta. Você é virgem ou não é? É. Ah, sem gaguejar. Não. Deixa eu calcular aqui. Carol? Quantidade de mulher que eu já peguei na minha vida não dá nem pra contar nos dedos, cara. Zero. BV, mano. Nossa. BV? Não, BV é foda, hein, velho. Sério mesmo? Pô, mano, triste, velho. Essa vida aí. É que as mulheres ficam com medo, né? Que o cara grande que nem eu. Mas agora tirou foto que o teu grupo vai pegar. Agora vai postou lá no. Agora vai chover cremosa, né, feio? Cremosa. Vai chover cremosa. Valeu, pô, satisfação. Ah, Toguro, meu. Sonho da minha vida, cara. Nunca mais que eu vou conhecer esse cara. Pô, como não, pai? Quero ver você. Não, pera aí. Quero ver você shapeado no bagulho, pegando as minas. Não, tu vai ver eu no Ard, né, cara? Competindo lá, vou. Competindo eu. Vai dar um tchauzinho pra nós lá, vai lembrar. É nóis, filho, valeu. Pô, agora, tava aqui de boa quando veio um monstro do Lago Nessa aí, mano. Que porra é essa, cara? Quantos anos aí? 21. 21, velho? 21. Sua mãe dava trembolona na mamadeira, velho? Rapaz, eu já veio no berço, já. Já veio no berço, oh, né? Genética. Quanto tempo treinando? 6 anos. E aplicando? Aplicando os 4. Aplicando os 7. Os 4? Os 7, né? Desde que eu nasci. Aplicando 7. Seu brother falou, ele treina direito, pai? Porra nenhuma. Não. Genética... Não come direito, não dorme direito, não bebe água. E é assim... Caralho, é um monstro do lago, tô... velho. Mas não treina a perna? Tem perna também? Ah, a perna vem, certo. Caralho. Fiquei sabendo que a dieta do chimarrão, né? A galera do sul que gosta, né? Chimarrão ajuda. Chimarrão ajuda. E o churrasco. E as costas, também. Tá tendo também? Você vai competir quando agora? Só em novembro. Novembro? Final de novembro. Na onde? Sul brasileiro. E vai ser aqui? Acho que é em Novo Hamburgo. Novo Hamburgo. Uhum. E fala o Insta aí pra galera acompanhar lá. É, @MatheusBorba. Não, só que não. Você falou errado. É errado de novo. Matheus _ Borba. Ah, isso aí. Borba 3, né? Matheus. Não, é 3, eu acho. É 3? É Matheus _ Borba 3. É, o Matheus com H, né? Com H. É isso aí, galera. Fechou. Daqui eu deixo o treino, vou fazer a minha refeição. Acabei de finalizar com o Wazezinho também. Academia disponível pra nós aí, molecada chegou em peso. Aê. Tem o surfista ali também, ó. Pá. Certamente. Molecada ali. Tá, esse tá muito lá foita, hein, pai? Não. Só ele, tem frango, né? Imagina se esse moleque bota o shape, pai. Não, panturrilha. Panturrilha, ó. Isso aí, não tem que. Vai falar que isso aqui é natural, fala, cara. Fala aí, pai. Se você meter um shape, você vai o quê? Vai pra guerra? Ah, depende, né, Fê? Vou pra guerra das cremosas aí, ou pro. Das cremosas? Das cremosas, né, Fê? Porque, vai pô, pro ficar raio, famoso, raio. Galera. Não, o raio é o básico, mais simples que tem um raio lá. 1 milhão de caibotura lá na cara. Não, quem vai ganhar lá? Quem é caibotura perto de mim, cara? Porra, isso mesmo, pai. Pô. Confiança, ó. Tem que ser, né, mano? Fala aí, o botura é frango perto de mim, fala. Nossa, doutor, meu Deus do céu, bicho senhor. Nem põe de lado que vai... Nem vai, frango, é. Bicho. 3 semanas de academia tá maior que o Toguro. É, cara, aí, isso cara. Aqui é genética, é tudo, cara. Tudo influencia. É união de tudo, né? Tudo, um pouquinho de tudo. É, meu. Tô falando. Fala, galera. Tô extremamente cansado. Fiz o evento hoje. Tudo o vídeo desse evento, né? Vai sair no canal da IBTV. Não gravei nada pro meu diário. E, como de costume, né? Vamos ver se a gente tem uma caneca pra nossa véia. Véia que gosta de caneca. Receber canecas. Vamos ver se a gente consegue uma caneca pra véia de Porto Alegre.
Acabei de pousar pra casa, minhas pernas estão totalmente doloridas. Hoje foi um dia mais produtivo que eu tive nos últimos anos aí. Fui e voltei no mesmo dia, fiz o evento. Tem mais de 200 pessoas aí acompanhando o canal da MTV. Tô indo pra casa, tenho que fazer cardio ainda. Fiz minha última refeição, já tenho umas 2 horas e meia, tá dando uma fome do caralho, tô comendo bem pouco carboidrato. A dieta bem restrita já. E tamo junto. Cheguei. Tô sem malas, né? Na real, minha mala já tá aqui, então direto pegar o Uber e ir pra casa, partiu descansar. Cheguei aqui em casa, Felas, pega a visão que tem me esperando aqui, ó. Tudo com baixo sal, mas quase zero, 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 né? Sim, sabor? Mais ou menos. Eita, tô com saudade já. Oh. Hoje em dia foi corrido, hein? Foi. E aproveitei pra limpar a casa, aí a gente foi no shopping procurar seu aspargo. Achou? Achei, mas amanhã eu faço. Ah. Cheguei tarde, que eu fui ver. E o abacaxi? Tá, comprei. Amanhã eu compro mais, comprei um. Aspargo é caro? É. Quanto tá? R$20 no pacotinho. Dá pra você comer umas 2-3 vezes. Vou comer as gramas ali, vou ver a grama. Quantas gramas que é? Vou ver ali no protocolo. É.